Olha, tô tremendo. É que é o meu primeiro streaming, nunca fiz isso. E se eu travar, ou se, não sei, esqueci a letra? E se nós relaxarmos e nos divertirmos? Tem razão. Ei, se você errar, não se preocupa. Eu erro mais pra ninguém lembrar do seu erro. O tá importante bom. É aproveitar a música, tá? Valeu. Tirando o meu nervoso, é muito bom dividir isso com você. Gente! John? A Pixie não veio, mas não se preocupem, estão em ótimas mãos. Ai, como é que se mexe nessa coisa? Ah, aqui. Pronto. Começamos em 3, 2, 1. Oi pra todos e obrigado por se conectarem a esse stream. Eu sou o Manuel e pela primeira vez no canal do Fandom eu tô com a minha amiga Mara. Bom, talvez vocês já conheçam pelo canal dela, o M-Style. Eu tô muito emocionada de estar aqui e de poder dividir isso com você, Manuel. Então é isso, vamos tocar uma música e esperamos que vocês gostem. Uhum. Sim. Vamos começar? Uhum. Foi incrível.